amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Na esperança de um mundo melhor, é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Então, boa noite, meus amigos. Nós tivemos um problema técnico, mas já foi resolvido. Então, nós vamos, a partir de agora, recomeçar o nosso programa para que possamos, todas as pessoas, tanto aqui na Jovem TV, aqui na Costa do Sol, como os amigos do Facebook. Vamos começar um programa falando, né, como já falamos antes, do meu querido amigo Marcos, que fez a cirurgia, correu tudo bem, graças a Deus, fez o cateterismo, angioplastia, está bem, no dia seguinte já estava em casa, está se recuperando e provavelmente ele estará com a gente aqui semana que vem, tá? Ele está só de repouso mesmo, que tem que ficar, né? Mas a alegria continua, porque nós temos aqui hoje, mais uma vez, meu querido amigo Dirley, lá de São Vicente, Araruama. E ele vai falar para a gente o tema a Era do Espírito. Então vamos falar sobre o que é o Espírito, né? Porque a Era do Espírito, né? Porque, ó, quando se fala da palavra Espírito, né? Espiritismo, as pessoas que não são espíritas ficam, né, tudo tremendo, com medo, ficam assim, olha assim, né? Esquisito. Mas vamos entender isso. Como as pessoas já assistem nosso programa há muitos anos, há quase 8 anos já, né? Estamos completando já, indo para o 9º ano, então já sabe que não é nada disso, né? Aqui nós só falamos coisas boas, coisas saudáveis, sadias, coisas de relevo. E semana que vem nós vamos receber aqui minha querida amiga Mabel Lima, que é lá do Grupo Espírita Fonte Viva de São Pedro da Aldeia. Ela vai falar sobre Liberta-te do Mal. Tá ok? E vamos falar então das palestras, mais uma vez. No Seareiros do Bem, semana que vem. Essa semana, quer dizer, quinta-feira agora, às 8 horas, vai ser minha querida amiga Roraci. E o tema dela vai ser um tema livre. Que ela não mandou para mim, mas a Roraci sempre, né, as palestras da Roraci são sempre maravilhosas. No Centro Espírita Amor e Caridade,
Sexta-feira agora, às 8 horas da noite, Drogas na Família com Edgar, lá do Amor e Caridade. No domingo, 10 horas da manhã, É Possível a Evolução Sem Educação, com Benhur, lá do nosso lar, do Centro Espírita Nosso Lar, lá de São Pedro da Aldeia. E na segunda-feira que vem, Obsessão na Família, com a minha querida amiga Sônia Rolim. No Trabalhador de Jesus, quarta-feira agora, às 8 horas da noite, dia 19, meu querido amigo Marcelo Turra vai falar, e o tema dele é Percepções, Sensações e Sofrimentos dos Espíritos. E dia 23 agora, né, vamos ter dois eventos bacanas, muito bacanas mesmo, do Trabalhador de Jesus. Às 9 horas, de 9 às 12 horas, seminário com André Trigueiro, né, falando sobre o livro Viver é a Melhor Opção, que fala sobre suicídio, de 9 às 12 horas. E depois vai ter um almoço lá, aquele almoço maravilhoso, né, que sempre tem lá no Trabalhador de Jesus. Então é imperdível esse seminário com André Trigueiro. E à noite, às 18 horas, meu querido amigo José Hérito, lá do Grupo Espírita Allan Kardec, de Araruama, vai falar sobre a Carta de Paulo aos Colossenses. Então, essas são as palestras, né, do Trabalhador de Jesus. E daqui a pouco, às 8 horas, né, que já são, faltam 15 para as 8, aqui na Casa René Peça, pertinho aqui do nosso estúdio, é a Rosana Zolini, vai falar sobre Conhece-te a Ti Mesmo. Então, essas são as palestras do mês. E nós vamos passar rapidinho um apoio cultural e voltamos já, para começar a conversar aqui com o Dirley, que o Dirley está louco para falar, né? Fomos interrompidos aqui por problemas técnicos, mas já voltamos já, rapidinho. A esperança de um mundo melhor é que sou ceareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, hei de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Este templo de amor e de paz, que é o despertar de um novo homem, nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Esse tempo de amor e de paz, que é o despertar de um novo homem. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10.
Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Então, meus amigos, nós voltamos com nosso apoio cultural. Então, vamos pedir, então, meu querido amigo Dirley, que faça uma oração para todos nós, para que a gente possa ter aqui a sintonia, né, com os espíritos amigos responsáveis pelo nosso programa, para que eles possam nos intuir, para que possamos fazer um programa, né, tirar o máximo de dúvida das pessoas. A gente sabe que não tira todas as dúvidas, mas caso você tenha dúvida, pode fazer a pergunta aqui pelo Facebook, por exemplo, os amigos que estão assistindo a gente no Facebook, ou pelo nosso WhatsApp, DDD 22 999 517116. Pode perguntar que o Dirley vai responder com todo carinho, né, Dirley? Então vamos juntos agora então fazer a oração com o meu querido amigo Dirley. Então nesse momento vamos elevando nosso pensamento a Deus nosso Pai, a Jesus nosso mestre, amigo, para que Ele possa nos ajudar nesse empreendimento dessa noite. Que temos esse convite de conversarmos sobre o Seu Evangelho, sobre Suas lições, e que possa as nossas palavras chegar nos corações daqueles que necessitam, Senhor, de uma palavra de alento, de consolo, de esclarecimento, que para conseguir viver nesse mundo tão tumultuado que nós nos encontramos. Assim, Senhor Jesus, nos envolva com o Seu amor, com a Sua paz, com a Sua luz, e permaneça conosco hoje e sempre. Ok. Então, meu querido amigo, nós vamos começar a conversar. Você trouxe o tema A Era do Espírito. Eu queria saber como é que você pode se entender isso? De onde foi que você tirou, né, esse tema? E você explicasse a gente por quê? Por que, que a gente. O que a gente pode entender desse tema? Da era do espírito. Muito bem, Renato. Eu, antes de falar isso aí, você falou sobre o programa que tem 8 anos, né? Isso. E às vezes existe uma confusão muito grande das pessoas que fazem. E fala, quando fala de espírito, né, a pessoa às vezes fica amedrontada. Isso. E tem uma imagem muito negativa, né, dessa situação. Mas se a gente pensar direitinho, né, se pegarmos lá na Gênesis, né, o Espírito do Senhor andava sobre as águas. Tem uma passagem evangélica que a samaritana pergunta a Jesus: Senhor, onde é necessário adorar a Deus? Aqui em Samaria ou em Jerusalém? Então Jesus diz: mulher, virão dias que não serão necessário adorar a Deus nem em Samaria nem em Jerusalém, porque Deus é espírito e espírito ele há de ser adorado. Então esse negócio de ter medo do espírito, Deus é espírito, né? Ele há de ser adorado. Mas como o Renato perguntou aqui sobre a era do espírito, primeiro nós vamos entender o que seria era, que tá, a era do espírito, né? Era quer dizer uma nova ordem de coisa, uma situação que está acontecendo e que chama atenção, isso é era. Então nós estamos numa nova ordem de coisas aí acontecendo no mundo, precisamos estar atentos, porque como que nós podemos lidar com isso, como que nós podemos colaborar com essa nova era que está se chegando, o que nos cabe fazer, né? Então, no livro Nos Domínios da Mediunidade, vou até ler na íntegra aqui, o Aulus fala que aproxima-se o homem terreno da era do espírito, sob a luz da religião cósmica, do amor e da sabedoria. E, de certo, precisa de cooperação a fim de que se lhe habilite o entendimento. Então, Aulus fala sobre isso.
sobre essa era do qual o homem se aproxima. Bom, nós vemos hoje as pessoas falarem assim, olha, o mundo não tem mais jeito. Isso está tudo perdido. Né? Isso aí está... Só você liga a televisão, liga o repórter, só vê coisas negativas. É verdade. Só vê coisas desagradáveis. Isso está tudo perdido, eu já não acredito mais em nada. Então, nós não podemos perder a esperança de forma alguma. E primeiramente, nós temos que ver, nós acreditamos em Deus? Sim, né? Então, Deus é o Criador de todas as coisas, Deus está ciente de tudo, conforme o próprio Jesus falou, não cairia um fio de cabelo sem que Deus soubesse, uma folha sem que Deus soubesse. Então, Deus está coordenando isso tudo aí. E nós aqui, na nossa visão muito, muito pequena, nós às vezes vemos as coisas e achamos que está tudo ruim, tudo com problema, né? Nós fazemos parte aí de um planetinha que segue uma linha de sequência com o nosso Sol, que é uma estrela de quinta grandeza, que esse Sol vai arrastando 8 planetas, era 9, agora é 8, vai arrastando 8 planetas na sua trajetória. A Terra, nosso planeta Terra, faz parte desse esquema. Eu estou dizendo isso por quê? Para ver se a gente imagina a grandeza de Deus, que nós achamos que tudo está perdido. Né? Então, Deus coordena isso. E o nosso Sol, que é de quinta grandeza, ele faz parte de um conjunto de estrela que é a nossa galáxia. Nós sabemos hoje que ela está em torno de 200 bilhões de sóis, tá? A nossa galáxia. Mas nós sabemos que o universo conhecido existe mais de 100 milhões de galáxias. E Deus está em todo lugar. Vamos, só para a gente ter uma ideia, a mais próxima de nós é a nebulosa de Andrômeda, que está a 680 mil anos-luz. Isso equivale a dizer que se nós andássemos na velocidade da luz, que é 300 mil km por segundo, levaríamos 680 mil anos para chegar lá. Então Deus não está lá em cima esperando, né, os seus filhos para vão sentar à sua esquerda e à sua direita. Isso são histórias que nós ouvimos, para o entendimento da época, que não cabe ao homem de hoje acreditar mais nisso. Que assim como ele está aqui na Terra, nesse grãozinho de areia, em relação aos outros, os outros astros, né? Deus está lá em nebulosa de Andrômeda, como está em outras também. Né? Então isso é só para a gente começar a refletir que as coisas estão caminhando tranquila. Estão caminhando que Deus não faz nada para se destruir e nem nada para se organizar. A desorganização que tem no planeta é nossa. Perguntaram o Divaldo Franco, certa época aí, não faz muito tempo, disse, Divaldo, o que você está achando? Isso aí está... Nós estamos perdidos, está uma confusão danada, as pessoas desviando dinheiro e tudo mais. O que você está achando? Ele disse, eu estou achando ótimo. Estou achando ótimo, porque agora as coisas estão se acertando. Né? Então, o que acontece? Se eu chegar numa casa, eu cheguei no estúdio aqui, eu achar tudo apagadinho, eu não vou ter uma visão das coisas como estão. De repente, quando eles acenderem a luz, eu vou ver se realmente está tudo certinho, ou se tem uma bagunça danada aqui, se está as coisas, né? Com a claridade, com a luz, eu vou começar a ver as coisas erradas. Então, assim que começou a acender essa luz no nosso planeta, no nosso país aí, começou a aparecer as coisas que não são certas, que há muitos anos vem acontecendo. Então, hoje nós temos aqui, principalmente no Brasil, né? Uma situação que eu com a minha idade que eu estou, eu nunca vi, né? Nunca presenciei, nunca vi, né? Pessoas que têm uma situação financeira boa, hoje elas estão sendo investigadas, estão sendo presas, né? Para quê? Para poder coibir, coibir essa situação de desonestidade, de retirar o dinheiro de saúde, de escolas, né? De não chegar para a população as coisas que a população tem direito numa vida melhor, uma vida mais decente. Então hoje está havendo isso é bom? Isso é ótimo. Então quem que a gente vai entender para a era do espírito? Vamos entender que
o homem aqui na Terra, como tudo que Deus criou, ele evolui. Tudo. O nosso planeta está numa fase de evolução. Né, Renato? Está numa fase de evolução. Ele está saindo, do mundo de expiação e prova para um mundo de regeneração. E o quem faz? Quem faz essa situação do planeta são os seus habitantes, né? Com certeza. Isso aí é sobre nós. Então, e a gente tem que entender isso, né? Que nós estamos no século XXI, né? Não pode ir. Então, Renato, o que, que acontece? O homem está caminhando para situações melhores, para ideias melhores. Nós hoje vemos, eu vou até fazer uma referência aqui, com essa situação toda que está acontecendo, primeiro que nós devemos saber é o seguinte, esse convite que a espiritualidade nos chama, nos faz, o Jesus nos faz, sobre essa nova era, está falado ali também em Agênesis, né? No capítulo 18 de Agênesis, falar na nova geração, né? Fim dos tempos, essa coisa toda, né? Então, nós precisamos saber que esse convite que está sendo feito a nós, como que nós estamos diante desse convite? O que podemos contribuir para isso? Quando Paulo de Tarso caiu do cavalo e que ele percebeu que Jesus era realmente aquele que ele precisava conhecer e que ele ali estava tendo a alegria de ter conhecido, ele perguntou, Senhor, o que quereis que eu faça? Então, esse convite da espiritualidade tá chegando até nós, nós precisamos saber o que a espiritualidade deseja de nós. Porque ele diz ali que vai precisar de pessoas para que se faça um entendimento dessa nova era. Né? Então, como que nós podemos contribuir para isso? Nós vamos contribuir de fato ou nós vamos engrossar a fileira daqueles que são contra, daqueles que se apegam aos interesses próprios, daqueles que ainda estão do lado do orgulho, do egoísmo, né? Nós não podemos fazer parte desses. Eu digo isso porque quando Jesus veio aqui há 2000 anos atrás, toda a Escritura Sagrada sabia que Jesus vinha. Tudo sabia. Mas Jesus veio e não foi bem conhecido. Então, o que acontece? Jesus chegou olhando para Jerusalém, ele disse, Jerusalém, Jerusalém, cidade que mata os profetas e apedreja todos aqueles que Deus envia. Quantas vezes eu quis juntar seus filhinhos como uma galinha junta seus pintinhos debaixo das asas, mas você não me quis ouvir. Então, o que acontece? Ele está dizendo que Deus mandava os profetas para o povo, mas o povo apedrejava. Mandava outros enviados e o povo apedrejava. Mandou Jesus e foi crucificado. Então, o que acontece? Está havendo uma ordem nova aqui no nosso país, que é o coração do mundo e pátria do Evangelho, mas se nós percebermos bem, tem certas pessoas que estão contra. Estão contra essa turma nova, essa geração nova que está entrando aí com a inteligência, com ética, com moral, está tentando acertar as coisas para nós. Então, será que nós vamos fazer parte desses que são contra? Nós queremos que as coisas aconteçam certinha, com justiça, tudo isso nós queremos. É verdade. Né? Não queremos nada demais, não. E Deus quer isso também, porque Deus é justo, é bondoso e justo. Com certeza. Ele quer que a justiça permaneça, ela impere em qualquer lugar. Né? É verdade. Então, Renato, nós vamos até falar de uma seguinte coisa aqui. Eu estava vendo na televisão agora essa semana, não sei se você conheceu, você deve ter conhecido não, visto falar. Edna Savagete. Sim, como? É? Programa Edna Savagete. Isso, então eu vou falar uma palavrinha dela, depois tem os outros aqui. Tem gente boa nesse mundo? Tem muita gente boa, mas a imprensa foca essas pessoas? Não. Muito pouco. Foca mais o que dá ibope, né? Não é? Notícia ruim. Notícia ruim, rapaz. Então, o que acontece? Elisa Savagete, conforme disse o nosso amigo Renato aqui, ela foi uma jornalista, escritora,
tinha programas na televisão. Naquela época tinha poucos canais e ela era a líder na época dos programas. Isso aí, Então, Renato, eu vou te dizer uma coisa. Eu vi uma reportagem, um documentário sobre ela agora, domingo, na Globo News, de 2 horas de programa. Sabendo da repercussão dela, sabendo da fama dela, uma fábrica de cigarros, LS, você deve ter visto falar, eu também, tentou conversar com ela para ela fazer a propaganda do cigarro. E ela não quis fazer. Foi tentando e ela não quis fazer. Aí um belo dia, ela chegou na emissora e tinha um carro 0 quilômetro lá na frente da emissora. E o porta-voz dessa empresa de cigarro disse: olha, esse aqui é para você, e para você fazer a propaganda do cigarro. Ela disse assim: manda devolver esse carro. Então, nós vamos vendo aqui a situação de... Porque a gente diz: mas será que vai chegar o mundo de regeneração? Para ela, nesse ponto, já chegou. Com certeza. Nós queremos é isso. Não é o que Deus quer da gente, não é que a gente fale Deus, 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 Jesus, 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 não. Quer que a gente haja. Né, Renato? Verdade. Então, tem outro exemplozinho aqui que nós vamos dar. É de um espanhol, Ivan Fernandes. Esse Ivan Fernandes participava de uma corrida. Isso está aí no YouTube aí, né? O Mário Cortella fala sobre isso, muito bem falado, né? Isso me chamou a atenção. Então, o Ivan Fernandes, ele participava de uma corrida com o queniano. E aí, nesse momento, ele percebeu, a 10 passos do queniano, ele percebeu que o queniano estava distraído e não percebeu que não tinha chegado no final. Aí ele se aproximou do queniano e disse: olha, você ainda não chegou. E quase que empurrando o queniano. Né? Aí o que acontece? Quando chegou no finalzinho, que o queniano ganhou, o repórter perguntou a ele: mas por que você fez isso? Aí ele disse: isso? Isso o quê? Não, você podia ter ganho. Não podia, ele ia ganhar de qualquer jeito. Não, mas se você não falasse nada, você ganhava. E qual a minha alegria de ganhar dessa forma? Qual o mérito dele? Né? Qual o meu mérito de ganhar dessa forma? O Mário Cortella ainda diz: o que eu ia dizer à minha mãe? Né? Então, esse exemplo desse rapaz de 24 anos, precisa a gente entender que ele achou aquilo tão normal, o ato dele, né, de honestidade, ele achou tão normal que ele não tinha outra coisa a fazer. É. Não é, Renato? O que nós queremos desse mundo que está chegando é exatamente isso. Com certeza. Né? É a pessoa que já se conscientizou do que deve fazer, da ética, da moral, e praticar. É um mundo novo, é a nova ordem de coisas que está para se chegar aí. Outro caso que eu vou falar aqui, que nós vimos muito na época da Copa do Mundo, Renato, foi a presidente da Croácia. Né? Verdade. A presidente da Croácia, ela deu um show para o mundo todo. Ela foi para o jogo, né? Para a Rússia, em avião de carreira, né? De carreira, pagou a passagem com o dinheiro dela e ficou na arquibancada junto com os demais. Isso aí. Enquanto os representantes de cada país estavam muito bem vestidos lá, estava com a camisa do time, né? E disse que ainda ia descontar os dias que ela estava lá do salário dela. Né? É verdade. Não é? Foi. Não foi? Foi. Então, isso aí parece brincadeira. Parece que a gente não está nem vendo isso, não é? É isso que a gente quer. E na hora que a seleção francesa ganhou a Croácia, ela foi lá debaixo de chuva e abraçou a todos. Não só o time dela, mas também abraçou os franceses. Gente, isso é um ato de solidariedade, de fraternidade. É esse de mundo grandeza, de grandeza. É esse mundo, Renato, que nós queremos, né? É isso que é essa era aí, nessa nova era que está chegando aí. É, né? Isso aí. Então nós precisamos estar atentos a isso, né? Então, no caso, nesse livro aí, Mecanismo, né, da Amizade, o Alves, ele diz que está chegando essa era. Mas o que quer dizer com isso? Que nós estamos ainda nessa era? Estamos ainda na era da matéria ainda? O livro, Renato, é nos domínios da mediunidade, tá? Porque tem Mecanismo da Mediunidade também, que é de André Luiz, e esse também é. Então, esse é o domínio. É o domínio, né? Então, o que acontece? Ele fala, vai chegando, então vai se aproximando a era, né? O homem está se aproximando da era.
Isso subentende que nós não estamos nessa era, né, do espírito ainda. Por quê? Nós ainda estamos com a nossa, a nossa vibração, né, no caso aí, ainda muito próximo da animalidade. Né? Então, nós ainda precisamos atender às necessidades do corpo, precisamos da alimentação, dessas coisas que a matéria, né, tem. Né? Então, o que acontece? A gente precisa disso. Agora, o que acontece é o seguinte: quando nós chegamos aqui, o corpo ele serve do objeto para nós para evoluir. Mas o homem aqui chega, ele permanece mais ligado às coisas da matéria do que realmente o objetivo que ele aqui chegou, de chegar aqui para evoluir. Né? Então, a Joana de Anjos costuma falar que nós devemos usar as coisas materiais, as coisas que nos envolvem, né, as coisas que nós temos, que a providência divina nos confere, né, como acessórios para a conquista das coisas espirituais, que são eternas, porque as coisas materiais vão passar. É verdade. Não é? O sofrimento, às vezes, Renato, às vezes não, sempre, né? O sofrimento das pessoas que vivem aqui só pensando na matéria, só pensando nos bens materiais, quando a pessoa desencarna, sai daqui, continua com o pensamento naquilo que pensava ser seu. E não é seu. Porque nós aqui não temos nada, nem o nosso corpo. Aí vocês que estão do outro lado vão dizer, mas nem o nosso corpo? Não, porque Deus chama a gente a hora que Ele quiser. E o corpo fica aí. Se fosse seu, se levava. Né? Então nós não temos nada, a não ser o patrimônio de virtude, de aquisição de valores que nós vamos conquistando aos poucos. Que o corpo nos permite isso aqui. Né? Agora, o que acontece? Mais uma vez, Joana de Anjos fala, e nós vamos repetir aqui, que como é difícil viver, Renato, aqui nesse mundo, é muito difícil. Deus sabe disso, né? Que nós estamos aqui para aprender, para evoluir, para crescer, mas é como aquele aluno, né? Você falou que seu filho está em Portugal, não sei se ele foi para lá estudar, mas geralmente quando as pessoas vão estudar no outro país, se a pessoa for realmente decidida a estudar, vai estudar. Com certeza. Mas se vê as facilidades lá, as brincadeiras, vai deixar o estudo para segundo plano. Né? Então a Joana de Anjos diz o seguinte, no livro Meditação, né? Ela disse assim, a vida moderna é rica de divertimentos e pobre de espiritualidade. Isso ela arrasta o homem para fora, para o exterior, em detrimento da harmonia que lhe deve constituir a base para quaisquer outras realizações, sem a qual ruem todas as suas aspirações, sempre efêmeras em sua realidade. Então, o que acontece? A vida moderna que nos rodeia está cheia de convites para nós, né, como a porta larga. Jesus ele disse que nós deveríamos escolher a porta estreita, que é a porta que nos vai levar a um caminho bom, a salvação. E a porta larga é aquela fácil, né, que vai levar ao desequilíbrio que nós nos colocamos aí diante das facilidades que nos são oferecidas, né, conforme a nossa Joana de Anjos vem falando, né, que é cheia de divertimentos e é rica de divertimentos, mas é pobre de espiritualidade. Então a nossa visão é mais para o lado que interessa a gente. E, na verdade, fazer o que nos agrada é muito mais fácil que fazer o que nos convém, Renato. Com certeza. Não é? Fazer o que nos agrada é mais fácil, fazer do que o que nos convém. Né? Muitas vezes, nós temos que, o que Paulo de Tarso dizia, né? Aquilo que eu pensava que era morte para mim, na verdade era para a vida. Então, muitas coisas vêm para nós, às vezes uma enfermidade, ou uma dificuldade financeira, qualquer coisa que venha, nós às vezes reclamamos, mas nós não sabemos. Com certeza. Né, da finalidade daquilo. Né? Eu lembro aqui, vou fazer um parênteses para vocês, no livro Nosso Lar, quando André Luiz chegou no plano espiritual, que ele começou a ter noção das coisas, né, a
ter uma visão melhor, ele encontrou um homem lá chamado Silvério. Foi. Né? Esse Silvério, quando ele viu Silvério, ele ficou com vergonha. Porque o pai de André Luiz processou Silvério e deixou ele sem nada. Então, André Luiz vendo o Silvério, ele ficou com vergonha. Porque foi o pai dele que fez isso. Quando ele foi falar com o Silvério, não, André, não tem problema nenhum. Aquilo foi muito bom para mim. Foi ótimo. Então, é um momento, a pessoa vai se conscientizando das coisas a tal ponto que aquilo que parecia ser ruim não é ruim, foi bom. É. Né, Renato? Muitas coisas às vezes acontecem na vida da gente, pode falar assim. Não, é que a gente acha que é injustiça. Que é injustiça. Né? Que a gente não merecia e que não era isso que você queria, mas Deus sabe, né, o que é bom para todos. Deus nós, sabe, né, todas as coisas. Paulo de Tarso, inclusive, ele fala uma coisa, Renato, que nós devemos dar graça a todas as coisas, porque tudo concorre para a misericórdia de Deus, né? Então, até na hora da dor, até na hora da dificuldade, nós devemos dar graça, porque nós não sabemos. Com certeza. Nós sabemos a raiz daquilo, nós sabemos o que nos é reservado. E nós sabemos o seguinte, vou contar um casinho aqui rapidinho, Renato. Pode contar. Tá? Eu tenho uma filha que trabalha no Correio, não sei se ela está ouvindo agora lá, né, Joana? Então, ela disse que chegou uma senhora lá para mandar um dinheirinho para o filho dela em São Paulo. Ela foi e disse assim, tá, minha senhora, mas o que houve? Não, meu filho está preso lá. É, mas o que foi? Não, não fez nada não, coitado, ele está lá preso. E eu não posso ir lá, eu tenho outro aqui em Bangu, que eu visito, que aqui é mais perto, né? Então eu vou visitar esse, mas o de lá de São Paulo eu não posso, porque eu não tenho recurso financeiro para isso. Aí ela disse, mas por que ele não vem para o Rio? Não, porque a facção aqui é contrária, está escada uma tela aqui. Então ele fica lá. Vocês imaginam a situação dessa mãe. Aí eu vou colocar para vocês uma coisa para vocês pensarem bem direitinho em casa. Tá? Nós falamos isso numa aula de evangelização sábado passado. Imagina que essa mãe vendo os dois filhos presos. Um lá em São Paulo, na penitenciária lá, e outro aqui em Bangu. Mas ela não deixou de amar o filho. De jeito nenhum. Né, Renato? Com certeza. Vocês imaginam, meus queridos irmãos, Deus, que é infinitamente mais bondoso, melhor do que essa senhora. Imagina Deus querer ver o nosso mal. Imagina Deus dar uma oportunidade aqui, da gente vir aqui na Terra, e nessa oportunidade que Ele deu, de 50, 60, 100 anos, a nossa vida estará definida para a eternidade, o céu e o inferno. Imagina Deus agir pior do que essa mulher. Quando as nossas leis, Renato, permitem que você cumpra, né, uma prisão, né, e aí, dependendo do tempo que você levar ali, você pagou o seu tempo, você sai. E a lei de Deus é pior? É. Você fica eternamente pagando? Deus é pior do que a gente? Né? Pior. Então, isso aí é para vocês refletir em casa, gente. Porque nós já refletimos aqui e sempre há uma resposta para os nossos anseios, para nossas dores, para nossas dificuldades. Então, diante dessas situações que estão se aparecendo aí, e nós achamos que é o fim do mundo, que é o caos, não é não. Não é não. Isso tudo é para que se acerte. Né? Se eu chegar na casa de Renato aqui, chegar lá, estava uma bagunça danada, não tem nenhuma cadeira para me sentar, eu disse, o que está havendo, Renato? Ele vai dizer, não, Gilê, eu estou me mudando. Você sabia? Não, estou me mudando, fazendo mudança. Então, eu acho uma bagunça danada lá. Mas depois, ele disse, Gilê, pode vir na minha casa aqui, aí vai estar tudo arrumadinho. Né, Renato? É isso aí. Então, é isso, as coisas estão se arrumando, se ajeitando, mas a mídia foca muito aquela coisa desagradável. Vocês querem ver uma coisa? Só mais uma coisinha? É. Gente, aqueles meninos lá da Tailândia, né? Isso é Tailândia. Os meninos que foram presos. Ficar da caverna, né? Da caverna. Meu Deus do céu. Chamou a atenção do mundo inteiro, gente. Vamos pensar nisso. Ali teve 50 voluntários de outros países, com mais de 40 deles ali. Então, é Finlândia, né? Finlândia. Acho que é. Então, o que acontece? Houve um movimento muito grande de voluntários, pessoas que iam lá
só ajudar, para fazer comida, para estar junto. É, né? Dando todo apoio. É por isso que vem o Evangelho vem dizendo que Deus às vezes permite que certas coisas aconteçam para desenvolver em nós essa solidariedade, esse espírito de fraternidade, é, né? Isso aí. De ajuda. De amor, né? De amor, né, Renato? Então, o que acontece? Esses meninos ali dentro ficaram ali, acho que, se não me engano, 11 ou 12 dias, né? Mas eles tiveram que fazer um treinamento muito grande do pensamento. Eles tiveram que treinar não sentir fome. É. E senão estava morto, né? Se eles pelo menos se ficassem nervosos, até com nervoso eles morriam, porque ele começava a respirar com muita força. Gastava muita energia. Gastava muita energia e morria. Então isso aí foi um exemplo para nós, gente. Tem jeito, tem. Aquela situação daquelas crianças, até o governo de lá disse que não ia ter jeito. Ia demorar 3, 4 meses, sei lá. Mas teve jeito. Então tudo tem jeito quando se quer, né? Mas tudo, aí, tudo passa. Tudo passa, né? Naquela situação de Chico Xavier com a Nossa Senhora. Inclusive, Renato está falando aí, mas eu vou dizer. O recado de Nossa Senhora para Chico é que tudo passava. Mas o Emmanuel deixou outro. Passa, Chico, as coisas ruins, mas também passa as coisas boas. Porque a gente, às vezes, está numa fase boa, está pensando que vai permanecer toda a vida. Não vai, não, tá? É verdade. Isso aí, Renato. As coisas como a felicidade nossa não é uma felicidade absoluta, né? Ela isso. É relativa e a gente tem períodos de felicidade. Isso mesmo. Né? Um planeta de provas, expiações. Nós não temos essa felicidade que a gente tanto quer, né? É verdade. A gente ainda não se preparou para isso. Nós ainda não fizemos a nossa parte. Isso. Nós ainda não estamos melhores, não estamos mais fraternos, solidários. Não fazendo aquilo que Jesus nos recomendou, que é amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo. Isso aí. Fazer aquilo que gostaria que nos fizesse. É. Quando nós fizermos tudo isso, aí, sim. Aí nós vamos começar a viver realmente no paraíso. É, isso aí. Mas somos nós que temos que construir. É, depende de nós. Não vai né? ser o vizinho, vai ser né? o pai, a mãe, o marido, a esposa. Somos nós, cada um dentro. É verdade. De cada um aqui, ó. Começa aqui dentro, de cada um. Começa dentro de nós. Inclusive, Renato, essa palestra que Isolini está fazendo lá, né? Conhece a Timmy. É 8 horas. Presta atenção, o que você falou aí é pura verdade. Porque numa pergunta do Livro dos Espíritos, no ano 919, né? Que Kardec faz, e a resposta dos Espíritos, ele fala de Santo Agostinho. Santo Agostinho. Como é que eu faço para melhorar nessa terra? Para ser uma pessoa melhor? Né? Aí os espíritos falaram, né? Um sábio da antiguidade falou disso, conhece a ti mesmo. Então esse processo da gente fazer, de conhecer nós mesmos, vai fazer com que a gente realmente vai melhorar. Porque eu tenho que saber aonde eu estou errado, aonde eu estou precisando melhorar, onde eu estou precisando acertar. Né, Renato? Eu estou muito rancoroso com os outros, eu estou muito egoísta, querer só para mim. E por aí vai. Então aí eu vou começando a trabalhar essas deficiências minhas, né? Uma outra coisa importante, né? Que Jesus falou, né? Esforçai por entrar pela porta estreita, porque estreita é a porta que leva à salvação, e larga é a porta que leva à perdição. O que, que Jesus quis dizer com essa passagem? Exatamente. Isso aí está dentro do nosso raciocínio, né? Então o que acontece? A porta estreita é aquela porta que nós vamos percorrer e aproveitando todo o momento possível, todo o tempo possível, para a realização das boas coisas. Com certeza. Nós queremos, você acabou de falar agora, se nós queremos paz, felicidade, nós temos que seguir aquele que ensinou a gente. Quem foi? Jesus. Né? Então, se nós seguirmos a orientação de Jesus, nós vamos ter a paz e a felicidade. Mas nós, uma vez eu vi numa palestra Haroldo Dutra falando, que eu achei interessante. Ele disse, eu não quero Jesus, eu preciso de Jesus. Né? Eu não quero Jesus, porque o que acontece? As coisas me chamam com muita facilidade, mas eu preciso de Jesus. É a porta estreita. E a porta larga, Renato, é a porta dos desequilíbrios.
É a porta que nós. Das facilidades. Das facilidades, rapaz. Das perdições. Das perdições. Então, o Kardec diz que reconhece o verdadeiro espírita ou cristão pela sua transformação moral e pelo esforço que faz para deter suas más tendências. Então, o verdadeiro cristão, aquele que segue Jesus, não é o perfeito, não. Nem vai ser agora, né? Ainda. Mas é aquele que se esforça para se melhorar, para que essa era do espírito chegue, né? E as pessoas vivam uma era de fraternidade, conforme você falou, Renato. O que, que eu quero para mim? Eu quero o bem, né? Eu quero o bem, eu quero a paz, eu quero tranquilidade, né? Eu quero isso tudo. Então eu também tenho que querer para o meu próximo, né? Com eu certeza. Tenho que querer para o meu irmão. Né? Porque foi isso que Jesus ensinou aqui. E por que você, quem é que vai conseguir ser feliz se você não quiser que o outro também seja? Você vai ter paz? Não, você não vai ter, a tua consciência vai ser tranquila? Não, né? A gente vê muitas pessoas, né, que falam, né, por exemplo, uma pessoa que tem um amigo, uma pessoa conhecida, um parente que se esclaviou, né, no crime. Aí morreu, desencarnou, aí está no inferno. Né? Isso é um pai, uma mãe, poxa, meu filho foi para o inferno, meu filho era bandido, meu filho era... Aí eu pergunto, esse pai, essa mãe, sendo pessoas corretas, sérias, pessoas evangélicas, ou católicas, ou espíritas, cristã. Não importa. Cristã. Será que quando ela desencarnar, ou aqui mesmo encarnado, ela vai estar tranquila, vai estar em paz, sabendo que o seu filho está lá no inferno, está sofrendo? Será? Eu acho que não. Tem o Renato, inclusive tem uma... Fala. Uma situação, meu pai contava muito isso, ele é desencarnado. Então isso com a mãe, né? Desencarnou, só um conto, né? Foi para o céu, mas chegou lá, o filho dela estava no inferno. Ela falou assim, não, eu não quero ficar aqui, eu quero estar junto do meu filho. Sim. Porque eu não vou ficar feliz aqui sabendo que meu filho vai sofrer. Qual a paz que ela vai ter? Qual a paz que eu vou ter? Não vai ter paz nenhuma. Então vale a pena a gente fazer esse esforço, né? Esse esforço para conseguir alguma coisa. Porque nós aqui na vida, Renato, nós fazemos todo o esforço possível para às vezes adquirir alguma coisa material. Né? Nós planejamos, nos organizamos. Bom, no final do ano, o ano que vem, eu vou comprar isso. Então, começo a me organizar. Começo a juntar um dinheirinho, guardar, para conseguir aquilo, economizar, para conseguir aquilo que eu pretendo. Né? Mas, na parte espiritual, a gente deixa muito a desejar. Né? Esquece com a facilidade. Esquece com a facilidade, rapaz. A gente acha que tudo vai... Chico Xavier, ele costumava dizer... Que ele, Chico Xavier tinha facilidade de ver o mundo espiritual, né? É fácil. Verdade. Ele via mais lá do que aqui. É, mais lá do que aqui. Então ele disse que a grande dor que o espírito sofre do outro lado é a perda de tempo aqui, Renato. Com certeza. Lá ele vai saber a perda de tempo aqui. É. Que ele veio para a escola aqui. E não aproveitou. Esqueceu, né? As lições, rapaz. Então, ele falava sempre sobre isso, né? E nós estamos ouvindo isso, os espíritos, né, bons aí estão mandando as mensagens para nós, os livros. Não é só Chico Xavier, tem mais de 400 livros escritos, de Divaldo Franco, talvez uns 200, né? Tudo mensagem de espíritos que estão do lado de lá, né? Nos orientando como que nós devemos passar por aqui, aproveitando as lições, para quando chegarmos do lado de lá, saímos dessa escola melhor do que entramos, gente. Com certeza. Esse é o nosso objetivo. Nós não viemos aqui a passeio, né? De jeito nenhum, Renato. Nós viemos aqui para aprender, para crescer, para evoluir. Pra crescer. Ó, quem está assistindo nosso programa, Paulo Jorge, está mandando um abração para você. Jorge é nosso amigo aí, aqui do Trabalhador de Jesus. O Valde, também lá do Trabalhador, também está assistindo. A Keirido, que é a minha cunhada da Rosana, né? Ela realmente está dizendo aqui, quem é que consegue dormir bem quando faz mal a alguém? É que acha que ninguém está vendo, que Deus não está vendo, né? Fez escondidinho, mas só que Deus está vendo, né? Claro, mais do que Deus está vendo, é a nossa consciência. Essa aí
Não tem como a gente enganar, não, né, não viu? Tem como não enganar. Tem. Pode, você pode enganar todo mundo, né? É. Fazer carinha de bonzinho, de santinho. É. Ah, é tão bonitinho, tão certo, tão sério. Mas a consciência é que sabe quem você é, né? O Renato, interessante você falando sobre isso. Eu costumo brincar com os meus irmãos lá, né? Do Boa Nova. Dizer, gente, aqui é muito fácil, facílimo a gente enganar os outros. É verdade. Né, Renato? Muito fácil. Mas a nossa identidade, do outro lado, vai ser o que a gente é. Lá não tem como enganar, lá não tem como enganar. Então, por que que aqui eu não vou procurar exercitar ser o que eu sou e não mostrar para os outros, parecer o que eu não sou? Né? É. Então, vamos exercitar o que a gente puder para ser mais sincero com os outros, para ser mais verdadeiro. Né? Que a verdade fazer não seja o mais fazer o correto, ninguém, né? Tão mas bom. Que, né? É tão bom você fazer as coisas certinhas, né? Você ficar com a sua consciência tranquila. Né? Só para a gente falar aí, Renato, a pessoa com a consciência pesada pode levar ela lá para a Inglaterra, para o palácio lá da rainha, com todo conforto. Ele vai estar perturbado, vai estar sofrendo porque a consciência tá desequilibrada. Aí, Renato, entra a situação de Deus. Né? Porque se Deus passasse a mão na cabeça da gente, né? Passasse a mão na cabeça da gente, amém, você pode vir para o céu. O Haroldo Dutra tem uma situação que ele costuma dizer, Renato, que eu acho muito interessante. Ele disse, gente, nós, do jeito que nós estamos aqui na Terra, se nós formos para o céu, nós vamos botar defeito em anjo. Vai tocar uma confusão da nada. Vamos botar defeito em anjo, porque nós temos ainda essa formação, ainda muito negativa, nossa visão ainda muito curta das coisas. Então nós vemos mais os erros, os defeitos, do que as virtudes. É verdade. Não é? Então lá a gente vai botar defeito em anjo, que não tem. Né? Então aquela passagem de Chico também, né? Que ele estava passando assim, tudo passando, tinha um cachorro morto, ah, né? Sim. Né? Todo mundo falando, cachorro feio, tudo, não sei o quê. Blá, blá. Aí falou, poxa, mas que sorriso lindo que tem esse cachorro, que dente lindo tem esse cachorro. Quer dizer, ele consegue ver coisas consegue bonitas, ver. Né? Coisa que ninguém conseguia ver, só via coisa ruim ali, o cachorro morto, e ele viu o sorriso, os dentes bonitos do cachorro. Mas por quê, Renato? Sabe por quê? Isso que falta a gente. É, né? Porque ele já tinha dentro dele, com certeza, essa situação, esse amor, né? A visão dele já era para o lado bom, porque ele já era bom. É verdade. Ele já era bom, porque a gente vê nos outros aquilo que a gente ainda tem, rapaz. O erro que a gente vê nos outros é o erro que a gente ainda tem. Então a gente percebe, né? Com certeza. Então o Chico Xavier já não via mais nada disso, né? Já só via o lado bom, né? Uma vez perguntaram a Chico, né? O Arnaldo, que é o marido da Meimei, né? Disse assim, Chico, você, rapaz, você, as pessoas fazem você de bobo, Chico. Todo mundo pede as coisas a você. Você nunca diz não para ninguém, Chico. Você tem, rapaz, que se impor mais. Você tem que dizer não, Chico. Aí Chico, rapaz, eu quero dizer não, mas eu quero dizer sim, mas a boca diz não, né, meu filho? Então não tem jeito, né? Ele quer dizer sim, mas a boca diz não. Então é isso, ó. Quando a pessoa tem essa. Já chegou esse patamar, né, Renato? De evolução, né? Então as coisas ficam diferentes. Essa era nova vai ser assim. Então, quer dizer que. Então... Pelo que eu estou entendendo, essa nova era, essa era nova, ela vai chegar devagarinho, vai acontecendo essa transformação. Então não vai acontecer tragédia nenhuma? Não, não tem tragédia. Vai ter fim do mundo, não? Que é fim do mundo? Ah, poxa, a Terra não vai explodir, não vai acabar o mundo, não? O Renato, é engraçado, você está falando aí, rapaz. Essa é uma crença que muita gente fala, né? Que acha que vai explodir tudo. Que... Correu há pouco tempo agora, vai ser em 2012. Quantas vezes o mundo já teve para acabar, né? Olha, eu inclusive, eu era muito novo. Desde pequenininho que eu escuto isso. Que as pessoas dizem, olha, o mundo vai acabar em 2000, de 2000 não passará. É isso aí. Eu fui criado ouvindo isso. Eu também. Quando chegou em 2000, eu disse, meu Deus do céu, quando estava chegando, eu disse, rapaz, está na hora de acabar. Né? E não acabou. Ah, mas vai ser em 2012. Vai sair um livro da Madalena Nobre. Né? Não foi em 2012. Então, eu tenho até uma passagem aqui. Aqui. É, isso, eu vou ler porque isso está na Gênesis, né? Tá. Então eu vou ler aqui, tá? Se a terra, no dizia dos espíritos, não terá de transformar-se por meio de um cataclisma.
que aniquile de súbito uma geração. A atual desaparecerá gradualmente e a nova lhe sucederá do mesmo modo, sem que haja mudança na ordem natural das coisas, porque Deus não criou nada para acabar. Né? Com certeza. Aí ele diz aqui, ó, isso é interessante, Renato. Parte dos espíritos que encarnavam na Terra, aí não mais retornarão. Tá? Em cada criança que nascer, virá um espírito mais adiantado, propenso ao bem. A época atual é de transição. Confundem-se os elementos das duas gerações. Assistimos a partida de uma e a chegada de outra, já assinalando cada uma no mundo pelos sinais que lhes são peculiares. Nós vamos observar aí as crianças, né, caracterizadas pela inteligência. Né? Essas crianças, hoje, que nós estamos vendo, né, a gente está sempre muito ligado às crianças, que eu participo da evangelização, da aula de evangelização. Então, e os nossos, né, filhos, netos, sobrinhos, né, a característica deles são a inteligência. Então, a inteligência é uma das características da evolução. Nós precisamos de conquistar duas situações. A sabedoria, que é, né, através do conhecimento, e o amor. Essas duas conquistas nos farão realmente espíritos melhores e alcançaremos um patamar que nós não temos nem ideia de tão bom que é. Né? Planeta de regeneração. Não aí, é, né, Renato? Então, até a questão 967 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta assim: em que consiste a felicidade dos espíritos bons? Aí eles dizem assim: consiste em não mais sentirem orgulho, ciúme, inveja ou qualquer das paixões que poderiam prender aí na Terra. Eles são felizes pelo bem que fazem e pelo amor que une uns aos outros. Né? Então, são felizes assim. Então, quando nós chegarmos, conforme você falou ali, a esse patamar, vai ser ótimo. Agora tem que ter esforço, né, Renato? Ah, sim, sem esforço. Tem que fazer força. Tudo, mas assim, não é assim no nosso dia a dia? É. Você conquistava, chegar onde você chegou, a sua profissão, a minha, todas as profissões. A pessoa não teve que estudar, não teve que se esforçar muito, estudar 10, 12 anos, até mais, para poder chegar. Tudo não é com esforço, com sacrifício. Nada cai do céu, gente. Nada cai do céu. Então, e por que vai ser diferente, falando, né, espiritualmente falando? É verdade, sim. Então, tudo é esforço, tudo é trabalho, lei de trabalho. A lei do trabalho é uma lei de Deus, uma lei divina. Não tem, né? Agora, aqueles que não gostam de trabalhar é que fica, complica um pouco, né? O Chico Xavier costuma dizer, Renato, que para evoluir você tem que desidratar. É verdade. Ou é pelo suor do trabalho ou pela lágrima da dor. Então, quem escolhe o suor do trabalho está melhor. Com certeza. Agora, se a pessoa não quer, vai ser pela lágrima da dor. Por quê? Porque Deus é tão bom, Renato, a gente está aí num papo bom, né? É. Deus é tão bom. Ah, mas já por que esse mundo está assim? Deus não está vendo? Está vendo. Só que Deus dá uma coisa a gente que se chama livre-arbítrio. Isso. Né? Porque se ele não desse o livre-arbítrio a gente seria manipulado. Seria marionete. Marionete. Então, ele dá o livre-arbítrio a gente. E aí Jesus vem dizendo lá atrás, né, 2000 anos, né, o plantio é livre. Você pode plantar o que você quiser, é livre. Que coisa boa, né? É. Mas a colheita é obrigatória. Não, né, tem jeito. Não tem jeito. Vai colher o que plantar. Quando Pedro cortou a orelha do soldado que foi prender ele, né? Ele disse: Pedro, embainhe a sua espada, porque com o ferro que você fere, você mesmo vai ser ferido. Aí ele falava da lei de Newton, a lei de ação e reação. É verdade. Causa e efeito. Causa e efeito. Então não tem jeito. Então o que você faz de errado, que você está se dando bem agora, você está fazendo errado, mas está se dando bem, você está vendo hoje. Você não sabe que amanhã você vai pagar chorando. Sabe de nada, né? É, não sabe. Sabe de nada, inocente. Sabe de nada, Renato. Então, é verdade. Vale a pena fazer o mal? Não. Eu costumo dizer lá, gente, as pessoas, nós estamos aqui, Renato, nesse mundo, que nós temos como referencial, acho que nós vamos falar um pouquinho mais para frente, se a gente deve, né? Como referencial, Jesus.
Jesus é o nosso modelo referencial. Ele é o modelo. Não é? Jesus é o modelo. Pois é, mas é o que acontece. Mas se Jesus realmente fosse seguido, rapaz, nós estaríamos num mundo de regeneração. É verdade. Porque Jesus disse que ninguém sairia daqui sem pagar o último centavo ou centavo. E que nenhuma dessas ovelhas se perderia. Se perderia, né? Então, isso tudo vai acontecer antes que essa geração passe. Então, o que acontece? Se eu sei que eu não vou sair daqui sem pagar o último centavo, por que que eu vou ficar devendo? Por que que eu vou fazer mais dívida? Por que que eu vou fazer as coisas contra a vontade dele? Nós às vezes dizemos, Renato, que Pedro negou Jesus. Ah, Pedro negou Jesus. Mas o que que acontece? Aquele momento que Pedro negou, ele negou por medo, né? E nós às vezes negamos Jesus por conveniência própria. Sim. Né? Negamos Jesus. Eu não falei agora da Edna Savagete? É. Ela ganhou um carro zero quilômetro para fazer uma propaganda de uma coisa que faz mal. E ela não quis. Né? Então, seguir Jesus é isso. É fazer o que ele agrada da gente. Né? Fazer o que ele se agrada da gente. Então, toda vez que nós fazemos alguma coisa com o nosso próximo que Jesus não está de acordo, nós estamos negando Jesus. É verdade. Né, Renato? Precisamos estar atentos a isso. Ah, não, eu estou lá na minha igreja, eu vou lá fazer oração, eu louvo a Deus, tá? E como você está com o seu próximo? Ah, isso eu não estou pensando nisso, mas então você não está seguindo Jesus. Com certeza. Né, Renato? Com certeza. Se não fizer a sua parte, não adianta. Não adianta. Agora, uma pergunta que eu queria fazer para você, pois já que tudo que nós conversamos aqui, é possível felicidade na Terra? É, mas é engraçado, não é? É engraçado. Muito interessante essa pergunta sua. Então, a felicidade é um estado de alma, né? E eu só vou ser feliz fazendo a felicidade do outro, né? Tem um textozinho aqui, deixa eu ver aqui, que eu trouxe até para você, para a gente ver. Tá aqui, ó. A felicidade é um processo coletivo. Buscar a felicidade e fazer o outro feliz. Tá? Somente o progresso moral está na Gênesis. Somente o progresso moral pode assegurar aos homens a felicidade na Terra. Refreando as paixões mais, somente esse progresso pode fazer que entre os homens reine a concórdia, a paz e a fraternidade. Como é que eu vou ser feliz se eu não vou ter isso? Primeiro eu quero paz, Renato. Com certeza. Né? Eu quero paz comigo mesmo, né? Então, como é que eu vou ter paz se eu não dou paz aos outros? É possível. Se eu pratico mal ao outro, se eu dou prejuízo ao meu próximo, né? E como é que paz é que eu vou ter? Então, aqui está dizendo, nesse mundo novo, nessa nova era nova, Renato, está dizendo que a fraternidade será a pedra angular da nova ordem social. Então, ser fraterno é ver o outro como irmão, rapaz. O egoísta jamais vai ver o outro como irmão, porque ele acha que ele é melhor do que o outro. É. Não é? Então, eu costumo até dizer que Deus é amor. João diz que Deus é amor, Jesus também. Deus é amor. Então, para a gente fazer uma comparação facílima aí, se Deus é amor, nós somos filhos de Deus. Tá? Então, nós temos lá no refúgio da nossa alma a centelha divina, que com é o amor. Certeza. Não é? Para que nós possamos já retornar a Deus ou ir a Deus, nós precisamos desenvolver esse potencial de amor para ser compatível ao que ele é. Né? Então, quando nós trabalhamos aquilo que é o contrário ao amor, né? Que é o egoísmo, que é querer só para nós, como que nós vamos ser atraído por Deus? Como que nós vamos nos aproximar de Deus? É igualmente, gente, vocês pegarem um ímã e pegar esse ímã e lá num preguinho de ferro, esse preguinho vai ser puxado, sugado pelo ímã, né, Renato? Com certeza. Mas se eu botar um plástico, não vai acontecer nada, né? Porque o plástico não tem aquele material que seja compatível com o ímã, né? Com a emanação. É verdade. Então, para isolar. Para isolar, gente. Então, para mim me aproximar de Deus, Jesus, ele disse, ele botou o próximo
como o caminho para Deus. Amar a Deus sobre todas as coisas, primeiro mandamento, e o próximo como a ti mesmo, segundo mandamento. Nisso resume todas as leis dos profetas. É isso aí. Eu não preciso mais ir lá no Velho Testamento, eu posso ir, se eu quiser, conhecer o andamento da história. Para lá saber quem foi Abraão, quem foi Josué, quem foi fulano, quem foi Beltrano. Né? Jesus foi o maior de todos. Sim. Jesus foi o maior de todos. Com certeza. Né? E se ele disse que esses dois mandamentos resume todas as leis e os profetas, se eu quero realmente seguir Jesus, eu vou procurar me adequar a essas duas leis. Como é que eu vou amar a Deus? Eu vou amar a Deus preservando as coisas que ele criou, a natureza e tudo mais. Né? Com certeza, é. E o próximo é fazendo ao próximo aquilo que eu queria que o próximo me fizesse. Então, quando eu fizer, isso é básico. É básico, e é tão fácil. Claro, se a gente quiser fazer, a gente faz. Mas os Espíritos dizem que falta o quê? Falta vontade. Inclusive, a questão 909, se não me engano, Renato, eu costumava dizer isso lá no grupo, porque às vezes a gente vê o colega nosso dizer assim, não, Dirley, eu estou fazendo tudo que eu posso, rapaz, eu estou fazendo tudo que eu posso, não tenho mais nada o que fazer. Então, os Espíritos falam nessa questão 909, né? Se a gente... É fácil de resolver fazer. Ele diz que falta é vontade, né? Eles falam, não é difícil, eles dizem, não é difícil. Agora, falta vontade. Falta vontade. Uma senhora uma vez perguntou para... vou lembrar o santo daqui a pouco. Tá, o nome desse santo. Aí perguntou a ele o que ela precisava fazer para chegar ao céu. Sabe qual foi a resposta? São Tomás de Aquino. Ele disse, basta você querer. Sim, sim. Né? Se você quiser, você vai chegar. Quer dizer... O para chegar, existe um requisito, Renato, que isso é muito importante. A pessoa, não, mas Jesus veio aqui, ele morreu na cruz, derramou seu sangue, ele já me salvou. Tá. Olha, gente, vou dizer para vocês aqui, tá? Se Jesus fizesse isso, derramasse o sangue dele e salvasse a gente e fosse embora, eu ia ficar quieto, falar nada para vocês aqui. Eu ia ficar quietinho, para concordar. Mas ele veio aqui... Ele traçou normas de conduta para nós, para a gente fazer. Senão o que ele fez aqui durante 3 anos não vale nada. Vamos ver só a morte dele, né? É. Ele traçou normas, de que o Renato estava falando ali, não fazer aos outros que não gostaria que os outros fizessem. Amai o vosso inimigo, amai o vosso próximo, perdoar não 7 vezes, mas 70 vezes 7. É fácil isso aí? Não, mas é seguir Jesus, é assim. Com certeza. Né, Renato? Para seguir Jesus tem que procurar, se esforçar para fazer aquilo que ele pediu a gente. Isso não é verdade, fácil. Só acreditar no que ele morreu e o sangue dele me salvou é moleza, né? Aí o que ele passou por aqui, os 3 anos, não valeu de nada. Se fosse assim, ninguém sofreria, né? Acabou. Não tinha mais sofrimento na Terra, não haveria mais infelicidade, não haveria violência, né? Que estaria tudo acabou tranquilo. Tudo, né? Então, não tá, né? Isso aí, eu acho que é uma forma de pensar, de se acomodar. Bom, eu estou bem com Jesus, eu lembro até, Renato, eu sei que a gente está avançando na hora aí. Não, né? Falta ainda, nós temos meia hora de programa ainda. Tá, então, aquele fariseu que estava na igreja, né? Disse assim, Senhor, eu não sou como esse pecador que está aí. Eu jejuo, eu dou meu dízimo, eu faço minhas obrigações que a igreja pede. Eu não sou como esse fariseu, esse publicano que está aí. Então ele quis dizer que ele fazia as obrigações dele que a igreja pedia. Tá? Mas as obrigações da qual Deus queria que ele fizesse, ele não fazia. Ele obedecia às regras impostas pela igreja. Isso ele fazia bem. Agora, o publicano disse o quê? Senhor, me perdoa, porque eu sou um pecador, Senhor. Então, aí Jesus vem dizendo, né? Aquele publicano, realmente ele voltou justificado para casa. Por quê? Porque ele foi humilde. Né? Ele disse que quem se humilha, quem se coloca com humildade, será engrandecido. Mas quem se exalta, será humilhado. Com Porque certeza. Deus, para chegar perto de Deus, você tem que ter um sentimento chamado humildade. É verdade. Sem isso nós não chegamos, né, Renato? De jeito, é difícil, né? É difícil. O orgulhoso não vai. Não vai. O orgulhoso, Renato, inclusive a gente tem falado lá, o orgulhoso,
ele jamais vai ser grato a alguém, porque ele acha que todo mundo está à sua disposição. E Joana de Anjos tem um livro que se chama Gratidão, né? Uhum. A Psicologia da Gratidão. Livro grosso. Que ela fala um monte de coisa ali sobre a gratidão, o benefício da gratidão, inclusive, Renato, com a nossa saúde. Como que a gratidão mexe com o nosso sistema, com o nosso metabolismo, né? E faz com que a gente produza elementos que vai ser beneficiário da nossa saúde, né? Mas o orgulhoso jamais vai ser grato a alguém, porque ele acha que todo mundo está à sua disposição. É. E ele não vai se rebaixar, né, agradecendo de forma alguma. Aí tem, o Renato, a gente vai saindo, né? Tem aquela passagem dos 10 leprosos, né, que nós conhecemos. Isso, né? Bem. Não é, Renato? Então o que acontece? Jesus curou os 10 e só veio um. Jesus precisava, Renato, de alguém que viesse agradecer a ele? De jeito nenhum. Jesus não precisa disso, quem precisa disso somos nós aqui. Então, aquele ato de gratidão que Jesus falou, foi beneficiado aquele que veio. Porque aquele que veio, ele já sentiu no coração dele aquele sentimento bom de gratidão. Nós não falamos aqui que quem é orgulhoso não sabe agradecer? Ele já está combatendo o orgulho dentro dele, ele já está sabendo agradecer. Isso é um passo que ele está dando para a sua evolução, enquanto os outros 9 ainda não aprendeu a agradecer. Com certeza. Vai ter que ainda andar muito, né, Renato? Tem que aprender muito. Bom, isso tudo que nós falamos aí, que você falou, a Terra ela está nesse momento de transição, né? Está se transformando de planeta de provas e expiações para planeta de regeneração. Né? As pessoas estão entendendo, começando a entender, a compreender as coisas. Aí eu pergunto a você, a religião é importante nessa transição? Ó, Renato, eu trouxe até aqui, que eu vi o Haroldo Dutra falar sobre essa situação, e eu vou mostrar para vocês aqui o seguinte. Nesse livro, roteiro, psicografado por Francisco Cândido Xavier e de autoria do Emmanuel. Ele, numa palestra dele, ele fez um apanhado sobre isso, Renato, que eu achei maravilhoso. Tá? Então, qual o papel da religião, né? Que você perguntou, né? Uhum. Aí ele, no capítulo 10 do livro Roteiro, ele fala assim: a ciência multiplica as possibilidades dos sentidos. A filosofia aumenta os recursos do raciocínio. Mas a religião é a força que alarga os potenciais do sentido. Então, ele falou da ciência, filosofia e religião. Né? Então, o que acontece? A ciência, ela vai ampliar as nossas possibilidades. Você que é dentista, né? Você lá para tratar dos seus pacientes, você usa os recursos que a ciência te ofereceu. Né? Então, você quer ver uma célula, o seu olho não vê, mas o microscópio vê. Você quer fazer um diagnóstico, né? Uma tomografia computadorizada vai te permitir você analisar melhor aquela situação daquela enfermidade. Então, a ciência amplia as possibilidades do ser humano. Né? E a filosofia, ela não basta você só perceber, ela vai ampliar o seu raciocínio. Porque quando você percebe, você raciocina. Não basta só você ver, você tem que raciocinar e tem que decidir, tem que ter a sua ideia daquilo que você está percebendo, né? Aí ele diz aqui, ó, da religião. Deixa eu botar aqui. Ele fala que a religião é a força que alarga os potenciais do sentimento, né? No coração mora o centro da vida. Interessante, Renato, né? Que a gente às vezes pergunta, né? O Dirley, onde você está, Dirley? Eu não digo, Renato, eu estou aqui. Eu aponto para o coração. Jesus disse, aonde está o seu tesouro, está seu coração. Porque você, seu coração é que move esse sentimento todo. Né? Então ele diz, você fica triste, alegre, para cima, ou deprimido, animado ou desanimado. Né? Aí ele diz assim, ó, dele, ó, Renato, dele partem as correntes imperceptíveis
do desejo que se substanciam em pensamento no dínamo cerebral, para depois se materializarem nas palavras, nas resoluções, nos atos, nas obras de cada dia. Né? Então, o que acontece? Dele partem. Eu fiz até um esboçozinho para mim aqui, dizia assim, do coração, centro da vida, desejo. Quer dizer, primeiro vem um desejo. Isso. Né? Correntes imperceptíveis que saem do coração e vão para o cérebro. No cérebro ali, ele vai se substanciar em pensamento. Aí vai ser o pensamento. O pensamento, então, vai se formar as palavras, os atos, as ações que saem do coração. Ele foi para a mente. Ali foi substanciado, né, elaborado palavras, atos concretos. Né? Então, a religião, ele diz aqui, a religião é a força que está edificando a humanidade. É a fábrica invisível do caráter e do sentimento. Aí, Renato, a gente pergunta, mas toda religião, calma aí. Os espíritos vai nos explicar. Mas eu pergunto assim, fulano, o que é religião para você? Aí a pessoa vai me dizer assim, olha, religião é a igreja que eu frequento. Ela está na rua tal. Para mim é religião. É. Né? Aí o outro vai dizer assim, ó, outros acham que religião é um conjunto de missionários que vem trazer para nós a luz e eu vim assistir eles brilharem. É religião. Né? Na visão dos espíritos superiores, religião é a força que alarga o sentimento. Né? Como é que eu sei que a religião que eu sigo, que Jesus o qual é o referencial, ela realmente está me melhorando? Como é que eu vou entender isso? Eu vou entender quando eu coloco, quando eu mudo o meu relacionamento com os outros, com o meu próximo. Né? Aí sim, as minhas relações, né, é o teste supremo. Na nossa casa mesmo, Renata, hoje a gente vê as famílias, né, as pessoas, né, que constituem as famílias, não estão suportando mais os relacionamentos. São um teste difícil para nós. É ali que é o teste. Com certeza. Não é? Família, ali que é tudo. Tudo, rapaz. Então, os relacionamentos, o Haroldo Dutra fala, é fácil você se relacionar? Não é não, rapaz, é muito difícil. Eu tenho essa menina que trabalha no Correio Minha Filha, eu também já trabalhei em serviço público 30 e tantos anos, né? E em diversos lugares, né? Em Juturnaí, Araruama, Iguaba, Cabo Frio, Rio Bonito, Porto das Caixas, todo lugar eu me relacionei com pessoas, que todo lugar eu vi dificuldade. Porque nós somos complicados. É verdade. Nós achamos que é o outro, né? Mas não, nós somos complicados, né? Nós não alcançamos, ainda aquilo que nós falamos ali, você falou de Chico Xavier, do cachorro, nós não alcançamos esse patamar de compreender o outro, Renato. Nós queremos que o outro seja conforme a gente deseja. Se o outro não for como a gente deseja, a gente fica... É o que, infelizmente, nós estamos assistindo hoje nas redes sociais. Rapaz. As pessoas acham que as pessoas têm que ser como ela é. Tem que gostar do que elas gostam. E, sabe, aí e com isso gera uma coisa, né, de as pessoas não se respeitam. Não se respeitam. Aí arruma-se inimizades. Porque a pessoa não pensa como ela. Cada um pensa do jeito que quer, do jeito que pode, do jeito que entende. Mas as pessoas não, que tem que ser do jeito que elas querem. Eu não sei, Renato, não sei se foi uma figura do passado aí. Não sei se foi o próprio Paulo, né? Ele disse assim, eu não concordo com a sua palavra que você diz, mas eu não vou tirar o direito de você dizer. Eu disse, vou respeitar. É verdade. Você pode dizer o que você quiser. Você tem todo direito, pô. Eu não vou acreditar. Mas você, você não é obrigado a concordar com aquilo, não, que eu acho. De jeito nenhum. E por isso eu vou deixar de ser seu amigo. O Renato tem outra coisa também, que esse é de Chico Xavier. Chico Xavier, ele viveu lá em Uberaba, né? Um tempo. E em Pedro Leopoldo também. É. Né? E teve um padre que perseguiu muito Chico. Uhum. Né? Aí o padre veio a desencarnar.
Aí Emmanuel foi, disseste, o padre desencarnou. Vamos orar agora, Chico. Vamos ter uma vigilância maior. Por quê, mano? Porque enquanto ele perseguia a gente estava vigilando para a gente não errar. Mas agora não tem mais ele. Então, a tendência, ele quis dizer que a tendência do ser humano é acomodar, né? É verdade. Né? Se não tem ninguém para cobrar a gente, você tem secretária no seu consultório? Não, né? Não, agora não. Mas já tive, né? Já. Então, o que acontece? Eu digo a quem tem um movimento de trabalho, você está lá com seus funcionários, eles estão agindo. Se você não vai um dia ou dois, eles relaxam. Com certeza. Né? Então, nós temos essa facilidade de relaxar, de nos acomodar, de entrar na nossa zona de conforto, né? Tá bom, deixa quieto, né? A gente não tem essa coisa de querer fazer o certo. Certa vez eu perguntei para um colega meu, a pessoa até acha graça disso, de... Eu trabalhava com ele lá em Porto das Caixas, né? E vou contar isso aqui ao vivo, rapaz, né? Eu gostava muito dele, gosto dele ainda. E nós trabalhamos muito tempo juntos, né? 24 horas de noite, tinha que de madrugada lavar filtro, né? E tudo mais, né? E a gente fazia. Aí eu perguntei assim, ô Josias, o pessoal às vezes fala, rapaz, que eu sou chato. Você acha que eu sou chato? Ele falou assim, acho. Acho. Eu dei um abraço nele. Eu dei um abraço nele, porque ele foi sincero comigo. Aí, o que acontece? Por que, que eu era chato, Renato? Porque as pessoas que querem, não é que eu sou melhor do que ninguém, de forma alguma, né? Mas as pessoas nesse mundo que querem andar direito, é chato. É verdade. É chato, mano. Então, lá no meu trabalho, eu queria que fosse feito direito. Ah, tem um filtro para lavar 1 hora da manhã, vamos lavar. Tem um filtro para lavar 2 horas da manhã, vamos lavar. Ah, não deixa, amanhã de manhã, deixa. Não, eu não vou, porque essa água que nós estamos tratando... A população está bebendo. E eu quero para mim o que eu quero para eles. Eu quero Sim, que eles bebam água. Esse é o pensamento. É pensar, não é? Fazer aquilo que você. Aí eu sou chato, porque eu sou bobo, porque eu estou fazendo, né? É. Não, então eu vou ser chato sempre. Para que se propôs a ficar lá de plantão, claro, é para fazer esse trabalho. Eu estou recebendo para isso. Lógico. E além do mais, eu tenho uma responsabilidade comigo mesmo e com responsabilidade social, espiritual. Claro, rapaz, ué. Né? Aonde está a minha consciência, né? Com certeza. Então a gente tem que trabalhar nesse sentido, Renato. É verdade. O meu amigo Hugo, o meu chefe aí qual o tempo que nós temos de programa, hein? Que eu. Nós estamos 1 hora de programa? Falta o quê? 6 minutos. Quanto? 6 minutos. É? Então, bem que eu estou sentindo que já está chegando, porque eu aqui também perdi, porque o programa, né, teve esse problema aí de. Então, meu querido amigo, nós estamos já no finalzinho do programa. Não estamos aqui. Então, mas o bate-papo foi maravilhoso, conversamos tudo que tínhamos que conversar, né? E que foi muito legal, o bate-papo foi puxando coisas bacanas, interessantes. E eu gostaria então, que você agora então, se despedisse então, do nosso público, fechasse esse tema aí, né? E agradecesse aos nossos telespectadores que ficaram conosco até agora, né? Certo. Então, nós falamos aí sobre essa nova era que está para chegar. O que eu tenho a dizer para todos vocês que estão ouvindo a gente, né, que tiveram a paciência de ouvir e tudo mais, é que nós não devemos perder a esperança nunca, jamais. Confiarmos em Deus e fazermos a nossa parte sempre, conforme nós conversamos aqui com o Renato, porque nós às vezes queremos, gente, que o outro faça, tá? Que o outro que faça. Ah, eu vou na igreja, vou na palestra, mas que bom que o outro estivesse aqui. Não, que bom que eu estou lá, porque quem precisa sou eu. É verdade. Então, né, vamos fazer, o Emmanuel fala sobre isso naquele livro Consolador, que os espíritas, vou falar de espírita principalmente, devem centralizar a mente dele em se melhorar e não pensar em melhorar o outro. Sim. Né, Renato? Em quem melhora ninguém. Em se melhorar, porque ninguém melhora ninguém. Eu vou encerrando aqui com um exemplozinho que eu dei lá no grupo, eu acho fundamental. Você chega numa árvore, numa fruteira, numa árvore frutífera, numa laranja, por exemplo, uma laranjeira. Você vai ali, tem uma laranjinha amarelinha, você tira, descasca, está docinha. Aí você vai lá, tem outra mais verde, você pega, está azeda. Aí você diz, pô, essa laranja não presta. Mas por que não presta? Porque você não esperou ela madurar.
Com certeza. Né? Então, todos nós somos filhos de Deus, cada um está no seu patamar de consciência, cada um está no seu tempo, né? E cada um vai chegar, né? Jesus falou, Renato falando agora, é de vontade de Deus que nenhuma das ovelhas que ele me deu se perca. Nenhuma das ovelhas vão se perder. Com certeza. Então, esse é o recado que eu deixo para vocês aí. E que nosso Senhor possa nos fortalecer na nossa caminhada, né, Renato? Com certeza, amigo. Olha, foi muito bom o bate-papo. Realmente, a gente tem que partir para esse momento, entender que cada um tem que fazer a sua parte, que a gente não depende. Não adianta a gente ficar reclamando do marido, da esposa, do vizinho, do patrão, porque nós estamos no local que nós merecemos estar, temos um emprego que merecemos estar, temos uma família, tudo está no seu lugar. Tudo certinho. Tudo certinho, né? Tudo. Então, nós temos que fazer o nosso dever de casa. Claro, isso aí, Renato. Como você falou, né? Você falou que nós viemos aqui é para isso, é para crescer, para evoluir. Crescer, isso aí. Né? No mundo, porque se não vai chegar do lado de lá, o que você falou, né? Nós vamos ficar, ih, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, eu deixei de fazer isso, aquilo. Poxa, de tudo que eu planejei, eu não fiz nem 10%. Nem 10%. É aquela música, Renato, eu poderia mais ter amado mais, ter isso mais, aquela música. É que a música é. E é verdade, é verdade. É. Aquela mágoa que a gente tem de uma pessoa que levou a vida inteira naquela mágoa. Mas é verdade. Quanto tempo se perdeu, isso, né? Sofrendo. Quanto tempo se perdeu? Adoecendo. Adoecendo, né? Porque a mágoa faz ficar doente. É verdade. Claro que faz, né? E como? E a ciência hoje já fala isso. Fala sobre isso, rapaz. Então vamos amar mais, vamos ser mais felizes, isso vamos aí. Perdoar, vamos ficar bem com as pessoas. É isso que é o importante, gente, é viver, saber viver. A vida é isso, boa, né? A vida é muito boa. É verdade, agora nós temos saber que viver, né, Renato? Saber viver, é preciso saber viver. É preciso saber viver, já dizia a música, né? É verdade. Então, que todos então tenham uma semana maravilhosa. Semana que vem nós vamos receber minha querida amiga Mabel Lima, lá do Grupo Espírita Fonte Viva, de São Pedro da Aldeia. E ela vai falar, liberta-te do mal. Esse é um outro caminho. É. E vai continuar esse bate-papo para aprender. Né? Porque a gente fica muito preso às coisas e a gente sofre por isso. Que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, com chuvinho, Cabo Frio, com friozinho, e que possamos estar assim no aconchego dos nossos lares, mas junto com aquelas pessoas, sabendo que nós estamos ali é para aprender, é para aprender a amar, é superar as dificuldades, né, Dirley? Que ali é que é o nosso cadinho, é a família. É o nosso teste, né, Renato? É o nosso teste ali. É ali que a gente sente o calor. Que a gente tem que abrandar, tem que amenizar, tem que saber. Né? É isso aí. E é a nossa responsabilidade também como pais, né? É. Com certeza. E esses espíritos que nós estamos recebendo nas nossas casas, como filhos, netos. Isso aí. Eles não estão ali por acaso. Não. Nós lá no mundo espiritual nós pedimos para que eles viessem juntos. E o pai, nós, Renato, o pai. Pai, ele no livro dos Espíritos lá está dizendo que pai é uma missão. Com pai certeza. E mãe. É verdade. Não é? E a missão então, é a saber. Quando chegar do lado de lá, né? Aí vão perguntar, e aí, como é que você foi? Fracassei mesmo. Fracassei. Então, é isso que nós temos que fazer. É amar cada vez mais e seguir em frente. Sim. Porque como tudo passa. Tudo as passa. Dificuldades passam. Como ele falou, os momentos felizes também passam. Mas é assim que a gente aprende. Não tem certeza, outro meio. Não tem jeito. Não tem outro meio. Tá? Então, muita paz a todos. Que Jesus ampare a todos nós. Que possamos ter um entendimento, a compreensão e saber entender o próximo. Saber respeitar a opinião do outro. Isso é o importante para que a gente possa viver bem. Muita paz a todos e até a semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco.